Quando olhamos para as estrelas numa noite calma de verão, deparamo-nos com um universo belo, pacífico e ordenado. Não nos apercebemos que está vivo, é feroz e, por vezes, é extremamente violento. Estas observações mudaram radicalmente a nossa visão do cosmos e revelaram os objetos mais aterradores. Buracos negros supermassivos revelaram o invisível.